Aí, eu acho que o ponto é que não. Daí vem a crítica, né? Ah, mas o Bitcoin é, vai ser muito caro, a taxa de transação. Ah, mas. Daí, lightning, é, é lightning. É, não necessariamente é Lightning. Eu acho que o ponto aqui Outras que a gente moedas. quer. Eu acho que o cerne da discussão não deve ser se vai ser o Bitcoin, se vai ser uh, XYZ. Eu acho que o cerne da discussão é essa tecnologia. Permite isso. Ponto um. Ponto dois. Ah, porque será que o Bitcoin vai substituir o real? Será que vai ser o Bitcoin a grande? Não sei. E, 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 o primeiro ponto, a primeira pergunta que tem que devolver é substituir em qual característica? Na característica de reserva de valor. Será que o Bitcoin vai substituir o ouro ou qualquer outra reserva? Tem chance, já está acontecendo. Tem chance. A, a tese do Ray Dalio, né? Eu gosto de trazer argumentos e... e Nas tese, nossas reservas já substituiu Melhores que, que a minha, né? Pessoas mais inteligentes que a minha que eu para falar a tese. O Ray Dalio falou que o Bitcoin pode vir a ser o ouro dos milênios Dados para comprovar essa tese. 2019, Charles Schwab, que é a XP americana, mesmo modelo de, de um corretora de varejo americano, a carteira, ele, se, ele faz uma análise anual que separa as carteiras por, por geração. Carteira dos millennials, 2,3% dos investimentos dos millennials na categoria 401k, que são as, as carteiras de aposentadoria, já tinham Bitcoin. Então, 2,3% da carteira de investimento dos millennials era em Bitcoins. Né? Uh, carteira de aposentadoria, ou seja, visando longo prazo. Então, significa que os milênios já são mais propensos a entender Bitcoin como reserva e não ouro. Então, o Bitcoin, como o Ray Dalio citou, pode vir a ser o ouro dos milênios. Se isso vai se concretizar ou não, tem um grande um grande desafio para isso acontecer, mas pode vir a ser. Ah, o Bitcoin vai ser a moeda de troca se você vai pagar o cafezinho? Bom, tem a Lightning Network, tem vários protocolos que podem é, ser inseridos em cima do Bitcoin, mas não necessariamente precisa ser o Bitcoin. Pode ser que so você tenha so outra e, e use... Sobre a Lightning, só um parênteses, de maneira muito rápida ela é um protocolo de segunda camada, uma coisa rodando junto para tornar a transação mais rápida e barata. Ela é o PIX. Exatamente. Ela é o PIX, é o PIX que roda em Bitcoin. cima da camada do real. A gente tem um sistema brasileiro de pagamentos, que é o real, que basicamente é a TED, DOC, etc. E você colocou uma nova camada, que é o PIX, que porque, roda em cima do sistema brasileiro de pagamentos. Hoje, se você fosse comprar um café com Bitcoin, por exemplo, considerando que as taxas estão baixas para a transação, que você paga uma taxa para remunerar os, os mineradores, que mantém a rede né, funcionando. Eu ia ter que esperar a mineração do bloco, e é um bloco a cada 10 minutos. Né? Dependendo, se tem muita gente querendo colocar transações lá dentro, há um espaço limitado para isso, então quem paga mais caro faz a transação para pagar R$ o cafezinho e R$ reais de taxa. Pode acontecer ia ficar 10 isso. minutos esperando. Né? Exatamente. Então, sobre esse ponto de onde vai substituir, eu acho interessante, porque você até citou, é, Charles, que é, o real como reserva de valor já foi substituído na nossa reserva aqui.